Igreja linda, amada, bom dia. Bom dia. A graça e a paz do Senhor Jesus seja sobre você, sua casa, tudo que te pertence. Que hoje seja uma manhã assim, muito especial na sua vida. Um dia especial. Dia que vocês estão, de certa forma, celebrando o aniversário dessa comunidade, dessa igreja linda, maravilhosa. Eu quero agradecer o privilégio, a honra de estar entre vocês. Convite do pastor Carlos Alberto, Sueli, o Ronaldo, toda a equipe pastoral. Eu tenho uma filha de 25 anos e um filho de 17. A minha filha, ela me policia mais do que a mãe. Então eu vou viajar, ela quer saber como é que eu vou, que hora que eu chego, quem me busca, onde é que eu vou ficar. E ela me disse assim: papai, eles te tratam bem lá? Falei: filha, é a igreja que eu vou no mundo, que eu sou mais bem tratado. E essa é uma realidade, o carinho, o amor dos irmãos, né? Até eu ter que participar de eventos contraventórios como esse aí, faz parte. Muito obrigado por me receberem com tanto amor, com tanto carinho, toda a equipe pastoral. Foi um tempo preciosíssimo para a minha vida, muito, muito especial mesmo. E eu trago o abraço da nossa comunidade, que está se reunindo lá daqui a pouquinho, às 10 horas da manhã, agora a nossa diferença é só uma hora. Nossa comunidade está se reunindo lá também para buscar o Senhor. Então fica um abraço aí da nossa comunidade para vocês. Vamos abrir a palavra de Deus no segundo livro de Reis. Segundo livro dos Reis, capítulo de número 5. Eu preguei nesse mesmo texto. Eu vou pregar na segunda parte dele, a primeira vez que eu estive aqui nessa igreja. Eu sei que é absurdo eu perguntar se alguém lembra, porque as estatísticas dizem que todo mundo se esquece da mensagem do pastor até terça-feira. Gente, olha que coisa absurda. A gente prepara uma mensagem 10, 12 horas para falar para vocês, e vocês simplesmente esquecem até terça-feira. Então, eu preguei a primeira parte desse texto quando eu estive aqui pela primeira vez, logo depois que nós viemos lá de Porto Seguro. E hoje eu quero abordar com vocês, tendo em consideração o aniversário, levando em consideração que o pastor Carlos Alberto vai começar uma série chamada Plenitude de Deus com você. Eu queria ler com você no capítulo 5, os versículos 15 e 16, e depois os versículos de 20 a 27. Então, se você puder, por favor, acompanhar aí. Se você não tem a Bíblia, pede a alguém que estiver sentado perto de você para você poder acompanhar com ele. A palavra de Deus diz assim: e disse Naamã, no versículo 15. Então Naamã e toda a sua comitiva voltaram à casa do homem de Deus. E ao chegar diante do profeta, Naamã lhe disse: agora sei que não há Deus em nenhum outro lugar senão em Israel. Por favor, aceita um presente do teu servo? O profeta respondeu: juro pelo nome do Senhor a quem sirvo, que nada aceitarei. Embora Naamã insistisse, ele recusou. Agora, se você puder, veja comigo o versículo de número 20. Quando Naamã já estava a certa distância, Geazi, servo de Eliseu, o homem de Deus, pensou: meu senhor foi bom demais para Naamã. Aquele arameu, não aceitando o que ele lhe ofereceu, juro pelo nome do Senhor que correrei atrás dele para ver se ganho alguma coisa. Então Geazi correu para alcançar Naamã, que vendo-o se aproximar de longe, desceu da carruagem para encontrá-lo e perguntou: está tudo bem? Geazi respondeu: sim, tudo bem. Mas o meu Senhor enviou-me para te dizer que dois jovens discípulos dos profetas acabaram de chegar, vindos dos montes de Efraim. Por favor, dê-lhes 35 quilos de prata e duas mudas de roupas finas? Claro, respondeu Naamã, leve 70 quilos. Ele insistiu com Geazi para que os aceitasse e colocou os 70 quilos de prata em duas sacolas com as duas mudas de roupas, entregando tudo a dois de seus servos, aos quais foram à frente de Geazi levando as sacolas. Quando Geazi chegou à colina onde morava, pegou as sacolas das mãos dos servos e as guardou em casa. Mandou os homens de volta e eles partiram. Depois entrou e se apresentou ao seu senhor Eliseu. E este perguntou: onde você esteve, Geazi?
Geazi respondeu: teu servo não foi a lugar algum. Mas Eliseu lhe disse: você acha que eu não estava com você em espírito quando o homem desceu da carruagem para encontrar com você? Este não era o momento de aceitar prata nem roupas, nem de cobiçar olivais, vinhas, ovelhas, bois, servos e servas. Por isso, a lepra de Naamã atingirá você e os seus descendentes para sempre. Então Geazi saiu da presença de Eliseu, já leproso, parecendo neve. Senhor, fala conosco. Espírito de Deus, abre o nosso coração. Não somente o ouvido, os ouvidos, mas a mente, o coração, para que a tua palavra nos transforme. Nós não queremos sair daqui com um pouco mais de informação armazenado na nossa mente. Nós queremos sair daqui mais transformados, mais parecidos com Jesus. E é no nome dele que nós oramos, e os filhos de Deus aqui digam amém. Amém. Queridos, quando eu era adolescente, pouquíssimo tempo atrás, eu corria. Eu fazia revezamento 4 por 100 e corria a 400 metros. Meu filho de 17 anos, o Pedro, também faz esse esporte. E como pai orgulhoso, eu fui assisti-lo o ano passado quando ele se classificou para as eliminatórias do nosso estado. A equipe dele fez uma bela corrida no revezamento 4 por 100 e ele ficou em segundo lugar na colocação geral nos 400 metros. E quando eu, criança pequena lá em Goiás, que não tinha metade do aparato que o meu filho tem hoje na escola que ele estuda, porque lá em Goiás a gente treinava no meio da rua. E eu não sei se você se lembra da rua de Paralelepípedo. E aquela miséria tinha um pouquinho de areia em cima dela. E você vinha correndo com uma coisa chamada conga. Vocês se lembram de conga? Você é jurássico, hein? Jurássico. E quando você tinha que parar, era só você que parava. O conga continuava naqueles grãos de areia sobre a pedra lisa. E assim, a gente voltava faltando metade de um joelho, uma tira de carne aqui no cotovelo, e por aí vai. E vendo meu filho treinar em pistas almofadadas, e ele falava assim: pai, esse tênis aqui, ele tem uns negócios na ponta para firmar o pé. Eu falei: igualzinho o meu, filho, igualzinho o papai corria. Idêntico. Mas no revezamento 4x100, os técnicos geralmente usam a mesma formação. Um corredor mais rápido no início, bem ligeiro, com bastante arrancada, com velocidade. E um outro da mesma característica no final. Porque o primeiro vai determinar o ritmo da corrida. Vai lançar alguns segundos de diferença do oponente. Vai passar o bastão para o segundo com uma vantagem. Que se o segundo e o terceiro não forem tão bons, eles vão apenas manter. Se o outro corredor que vier for bom, vai alcançar, mas quando chegar no quarto, o último que vai correr, os últimos 100 metros, e ele também tiver a velocidade, o desempenho do primeiro, certamente essa equipe será ganhadora. É uma técnica para se vencer uma competição. Na vida, e nós podemos olhar para a vida como uma corrida, nós, na maioria das vezes, nos preocupamos com o início. Como vamos começar? Mas poucas vezes nos preocupamos como vamos terminar. O importante para muita gente é começar bem. Namoro, já viram namoro? O cara começa levando rosas todo dia, chocolates, pá, lições, cartõezinhos de amor. Se tivesse o telefone na época, era torpedo. Que saudade de você. Eu te vi daqui, tem 15 minutos que eu te vi, mas já estou saudoso de novo. Aquela coisa melosa: meu bem, você está linda. Não, estou toda descabelada, mas está linda, é assim mesmo. Preocupe em começar bem. Na igreja, fervoroso: vou ler a Bíblia inteira esse ano. Pastor, quantas vezes você lê a Bíblia por ano? Não, eu, pastor, sou mais fraco, uma vez por ano, talvez nenhuma. Pois é, eu vou ler duas, pastor. Preocupe em começar bem. Mas quantos se preocupam em terminar bem?
em correr os últimos 100 metros, de modo que toda aquela plantação da sua vida seja validada. Quantas pessoas você e eu conhecemos que começaram bem, mas que terminaram mal, que sucumbiram na vida. Começaram bem um relacionamento conjugal, apaixonados, jurando estarem juntos para o resto da vida. Amar, respeitar, ser fiel, caminhar com você quando tudo estiver bem, quando as coisas não estiverem bem, sermos parceiros, cúmplices, amigos, amantes. Começaram bem, terminaram na bancarrota da fidelidade, na bancarrota da emoção, dos sentimentos. Quantas pessoas vocês conhecem que começaram bem com Cristo? Estou apaixonado por Jesus, amo essa igreja, eu quero ser um homem de Deus, uma mulher de Deus, cheio do Espírito Santo, eu sou um jovem que Jesus alcançou, eu quero alcançar a minha geração. Começam bem, fervorosos, e terminam falidos espiritualmente, jogados na sarjeta da vida, deixados na esquina do esquecimento da humanidade, céticos, frios. Quantas pessoas vocês conhecem que passaram por vocês com um início maravilhoso e que o fim é triste? Porque se preocuparam em começar bem, mas não se preocuparam em terminar bem. E terminar não tem a ver com fim de vida. Você não pode pensar que eu estou pregando para você os últimos 100 metros da sua vida, você vai morrer agora. Não, mas a vida nossa é cheia de corridas. E em diferentes momentos nós estamos correndo os últimos 100 metros. Os últimos 100 metros de um relacionamento afetivo, os últimos 100 metros de um projeto de vida, os últimos 100 metros de uma amizade, os últimos 100 metros de um projeto financeiro, os últimos 100 metros nós estamos correndo. Como que você está terminando? Porque eu não sei se você concorda comigo que há pessoas que podem conviver no melhor ambiente possível, estar no melhor cenário existencial e não serem transformados por nada que eles veem, do que eles ouvem e principalmente daquilo que eles experimentam. É possível ter nessa igreja pessoas que você conheceu, que conviveram com essa igreja, que conheceram o que é a filosofia de Ministério da Comunidade da Graça, que ouviu aqui nessa igreja centenas de mensagens, mas que nunca foram transformados por essa mensagem, e por isso terminam mal nos projetos da vida. Participaram de encontros de casais, mas nunca permitiram que os ensinos permeassem a sua vida. Participaram de reunião de oração, mas nunca deixaram que o Espírito de Deus ganhasse o seu coração. Ouviram mensagens de edificação desse púlpito, mas continuaram infantis na sua fé. E é possível, é muito possível você conviver e talvez até se transformar numa pessoa assim. Eu contei um caso na igreja que eu sou pastor. Eu prego no mínimo 45 domingos por ano na minha igreja, eu evito sair aos domingos. E um dia, lá andando assim no corredor, chegou uma mulher perto de mim e disse: pastor, domingo que vem eu não estarei aqui. Oi, irmã, por que não? Está tudo bem? Vai viajar? Não, pastor, deixa eu te falar o que é, porque eu sei que alguém vai te contar, você fica sabendo de tudo. E olha, tem uma profetisa que vem aí na igreja, pastor, e eu vou lá. Aí eu já fiquei todo azedo. Mas aí a frase dela seguinte foi que me fez perder o rumo. Sabe por quê, pastor? Eu vou lá porque eu sei que Deus tem uma palavra, que a mulher tem uma palavra de Deus para mim. Falei: eu sou a peste. O que é que eu estou te pregando todo domingo aqui na igreja? Gente, tem isso. Você reúne aqui todo domingo. Pastor prega a palavra para você, te ensina. E você simplesmente não é transformado em nada. Aí você diz assim: ali do outro lado da rua tem um espetáculo que eu tenho certeza que vai tocar minha vida. Deixa eu dizer uma coisa para vocês. Dr. Martin Lloyd-Jones contou uma experiência um dia,
que ele pregou, e eu contei aqui na quarta-feira, ele pregou um sermão onde ele não fez um apelo que costumeiramente ele fazia. E quando ele terminou de pregar, despediu a igreja, orou, e daí 2, 3, 4 dias andando na rua da cidade, veio um rapaz, um jovem senhor, chegou perto dele e disse: Dr. Jones, o senhor fez, só pregou uma mensagem maravilhosa domingo, mas o senhor não fez um apelo. Se o senhor tivesse feito um apelo naquele dia, eu teria entregado a minha vida a Jesus. Dr. Jones olhou nos olhos dele, esticou o dedo no seu nariz e disse: pois eu faço esse apelo agora. Aí ele disse: mas agora não vale não, é lá domingo só, agora não. Aí ele disse para ele assim: então deixa eu te dizer uma coisa, você nunca ouviu a voz de Jesus, porque se você tivesse ouvido naquele domingo, se eu te encontrasse daqui 1000 anos e te fizesse este apelo, você cairia de joelho aos pés de Jesus. É possível, queridos, nós convivermos aqui, sim, e não sermos transformados pela palavra de Deus e nem pelos nossos mestres. Esse texto, ele mostra uma cena muito comum do Velho Testamento e da história da época. Era comum os homens se fazerem acompanhar de discípulos, de aprendizes, de pessoas com que eles passavam o ensinamento. Eles garantiam à próxima geração, através daquele relacionamento, ensinos. Moisés teve Josué, Jesus teve 12 discípulos, Elias teve Eliseu, Sócrates teve Platão. Era comum as pessoas passarem para os seus seguidores os seus ensinamentos para que eles dessem continuidade. E nós estamos diante de um rapaz, de um homem que fazia parte do mais invejado, da mais invejada ou do mais invejado colégio de discipuladores. Eliseu havia recebido de Elias a bênção de continuar aquele ministério profético, e esse homem agora encontra Eliseu, ou Geazi. E esse Geazi, que é aprendiz de Eliseu, fracassa nos últimos 100 metros da sua vida. Quando vocês comemoram esse aniversário, qual é a formação que o pastor Carlos Alberto tem deixado na sua vida? É possível você conviver com esse homem e não aprender absolutamente nada? É possível você conviver nessa igreja e não aprender nada de Deus? É possível você frequentar os cultos, as reuniões, as celebrações? É possível você ver o movimento? É possível você ver a efusão de alegria e continuar a fracassar nos últimos 100 metros da sua vida? Por quê? Olha para a vida de Geazi comigo. Vou te ensinar 3 coisas. Primeiro ensinamento: familiaridade. Familiaridade pode desenvolver intimidade, mas pode também desembocar em frieza, ceticismo e descrédito. Vou repetir: familiaridade pode desenvolver intimidade, mas pode também desembocar em frieza, ceticismo e descrédito. Pensem no casamento. A familiaridade do homem e da esposa, da mulher, pode gerar intimidade, serem uma só alma, caminharem juntos, se amarem profundamente, serem parceiros de vida, mas pode também gerar o seguinte: não, isso aí já é meu mesmo. E aí o carinho que tratava no início já não trata mais. No início abria a porta do carro para você, hoje fala: mulher, anda logo, anda logo. Anda depressa. No início você chegava em casa e ele tinha feito um jantar e preparado para você, hoje ele liga e fala assim: que tem para jantar em casa? No início você, mulher, se arrumava para esperá-lo, e cada dia era uma novidade no relacionamento, mas agora ficou tão familiar que você diz: ah, não, nada mais faz graça para esse homem. Você convive com o pastor Carlos Alberto, ele prega aqui, se é a primeira vez sua nessa igreja, você vê esse homem subir e diz: isso é um ícone do cristianismo. Aí daí um dia você encontra com ele ali no corredor, ele te chama de mano véi, e essas gírias paulistas, aí você fala: pô, mas cadê aquele homem santo que eu imaginei que era? Não é? Você vem para essa igreja e conhece o corpo diaconal, homens e mulheres comprometidos com Deus, com a causa do evangelho, aí de repente você descobre que eles fazem churrascos traindo o pastor da igreja.
Aí você diz, poxa, isso aqui não pode ser uma coisa séria. Familiaridade pode promover intimidade, mas pode também, ouçam-me com o coração, pode também desembocar em frieza, ceticismo e descrédito. Aquele homem é comum. Hoje você está me ouvindo, e aí você pensa algo de mim, mas se você conviver comigo, você fala, poxa, mas é isso aí? Simplesinho desse jeito? Vindo de Goiás? Geazi conviveu com a parte mais poderosa da expressão da graça de Deus. Por que que eu comecei dizendo que eu preguei esse texto para vocês? É porque se você se lembra do texto, não da minha mensagem, ele viu esse homem ser curado de lepra, de uma forma tão simples, demonstrando o poder de Deus. Eliseu manda o homem tomar banho no rio, e ele volta limpo da sua lepra. Os irmãos que trabalham aqui no som, na multimídia, tocando, nós que compomos o corpo pastoral dessa igreja, podemos ter tanta familiaridade com o sagrado, que aquilo se torna banal, que aquilo se torna comum, se torna do dia a dia. Perdemos aquele ó da presença de Deus. Você se torna tão familiar com a vinda à igreja, com o comportamento religioso, com sentar-se nesse banco, abrir a Bíblia, ler a palavra, participar de rituais evangélicos, que perde a sensação de que Deus está neste lugar. Familiaridade, é assim mesmo. Acontece todo domingo, a gente tem essa reunião assim. Nós temos que ter muito cuidado para que essa doença de Geazi não nos alcance. Você pode dizer, pastor, eu sou imune a isso. Cuidado, cuidado. Judas andou com Cristo. Tanta familiaridade, que ao invés de promover intimidade e profundidade, o seu coração endureceu, ele se tornou um traidor. Se você olhar para a Bíblia, você tem inúmeros exemplos. A mulher de Jó viu, percebeu a graça, o favor de Deus derramado sobre a vida do seu marido, da sua família, mas no momento de desespero, ela diz para o marido ter um motim contra o Eterno. Familiaridade pode promover intimidade, mas pode também tornar o nosso coração frio. Os dois discípulos no caminho de Emaús viveram todos aqueles últimos dias de Jesus e aquela coisa maravilhosa da expectativa do Messias, do Redentor, mas de repente, quando rola-se a pedra, quando sela o túmulo, quando passam-se os dias, eles voltam para casa cabisbaixos, e tão decepcionados estavam que não perceberam que do lado deles estava aqueles a quem ele anunciava para um estranho no caminho. Familiaridade pode promover intimidade, mas pode também gerar frieza, ceticismo e descrédito. Geazi não conseguiu compreender que aquele não era momento de pegar presentes, de fazer nada. É impossível para essa comunidade, queridos, ter sua trajetória transformada, se a familiaridade com a vivência com o Evangelho não for renovada a cada dia entre nós, pelo poder do Espírito Santo. Quando você sair da sua casa para vir para essa igreja, a expectativa deve ser de algo novo. Isso não é um jargão evangélico, isso não é uma manipulação de um pastor. É porque o nosso Deus renova as suas misericórdias sobre nós a cada manhã. Alegrei-me quando me disseram, vamos à casa do Senhor. Há algo esperando por nós nesse lugar. O ensinamento da palavra nunca será o mesmo. E você pode dizer, eu já ouvi tanto. Eu já percebi tanto, já são tantos pregadores e grandes expositores da Bíblia que passam por esse púlpito, que você já ouve com um certo ceticismo. Seu telefone tocou agora mesmo. Devia ser Deus ligando para você, para saber onde você está. A gente vem para a igreja e sequer percebemos que nós estamos perdendo a sensação pelo sagrado. Deus está nesse lugar. Não é porque aqui tem paredes santas ou móveis que foram consagrados de uma forma especial, não, é porque Deus está aqui entre nós. Ele prometeu que quando nós nos reuníssemos em nome dele, ele viria e estaria conosco. Cuidado para que nos últimos 100 metros da sua vida, você que convive, eu prego em algumas igrejas, na maioria delas uma vez só, e um homem uma vez me disse assim, pastor, já ouvi isso quantas vezes? Mas ouvi de um homem assim, pastor, eu estou aqui nessa igreja há 20 anos.
E olha, eu parece que a minha fé decresceu. Eu perdi o amor. E eu disse, irmão, mas isso é bíblico. Lá no Apocalipse há uma carta que diz, irmãos, vocês fizeram grandes coisas e boas obras, tenho porém contra vocês que vocês perderam o seu primeiro amor. Lembra-te, pois, de onde vocês caíram, de onde vocês, onde vocês pararam, volta à prática daquelas primeiras obras. Irmãos, se você quer ser bem sucedido nos últimos 100 metros da sua vida, e seja qual for ele, hoje você está correndo os últimos 100 metros do seu casamento, dá um abraço e um beijo nessa mulher, diz para ela, meu bem, eu te amo, você é a mulher da minha vida, diz para esse homem, você é a coisa mais preciosa que já entrou na minha existência, olha para os seus filhos e trate-os como se você estivesse correndo os últimos 100 metros da sua existência. Deixe eles saberem o quanto você os ama e o quanto eles são preciosos para você. Você está correndo os últimos 100 metros com essa igreja. Encha-se do Espírito Santo. Não tome isso aqui por banal, por comum, por qualquer. Há uma expressão especial de Deus aqui. Aquele pastor que você convive, que brinca, que sorri com você nos corredores da igreja. O que é especial nele é a presença de Deus, que nos transforma em homens e mulheres especiais para ele, cheios da graça e do favor de Deus. Então conviva com o sobrenatural, seja íntimo e familiar das coisas de Deus, mas não se torne, e cuidado, não se torne frio, cético e com descrédito. Você sabia que há hoje no meio do corpo chamado Igreja de Cristo, pessoas que não creem mais no poder da oração? Porque oraram e não viram acontecer, já participaram de tantas reuniões de oração. Pessoas que não creem mais que a palavra pode transformar vocês. Pessoas que vão à igreja muito mais por um ato religioso do que por um desejo incontido de estar com Deus e com os meus irmãos. Pessoas cujos olhos não vertem mais nenhuma lágrima, o coração não bate mais forte, quando você ouve dizer que Deus te ama e tem um projeto para a sua vida. Você diz assim, está todo mundo dizendo isso, e nunca nada aconteceu. Senhor, não permita que o nosso coração se torne assim, em nome de Jesus. Amém, queridos? Deixa eu mostrar uma outra coisa para vocês. Nós imaginamos que tempo de igreja, prestem atenção, nós imaginamos que tempo de convivência em igreja transforma automaticamente as nossas vidas e lava as áreas mais sujas do nosso coração. Nós imaginamos que o frequentar continuamente uma igreja, ser parte de uma igreja, ser membro de uma igreja, dar dinheiro em uma igreja, se tornar obreiro de uma igreja, galgar os degraus daquilo que nós chamamos da carreira eclesiástica, vai automaticamente transformar a nossa vida e limpar as áreas mais sujas do nosso coração. Não vai. Não vai. A prova está em Geazi, que caminhou com Eliseu. Geazi viu um milagre espetacular, presença de Deus na vida desse homem, não só com Naamã. Lembram do caso da mulher? Que toda vez que eles passavam, ela hospedava aqueles dois homens. E um dia Eliseu, com o coração cheio de alegria, disse, Geazi, como é que a gente paga essa mulher o bem que ela nos faz? E Geazi disse assim, olha, eu não vi menino correndo aqui nessa casa, não vi nada quebrado, essa mulher parece não ter filhos. E Eliseu então disse para aquela mulher que naquele mesmo período, aí um ano, teria uma criança ali naquela casa. E ela diz, não faça isso comigo, meu senhor, não faça isso comigo. Há tantos anos eu espero por uma criança e nunca tive, não faça isso comigo. Mas acontece aquilo, ela fica grávida, nasce o menino, mas aí tem um problema lá na frente. O menino morre. E ela vai correndo chamar Eliseu. Vocês sabem que Geazi é o porta-voz daquele milagre. Ele vive aquele milagre, ele percebe aquele milagre, ele convive com aquilo. Mas vejam, queridos, você pode estar nessa igreja há 35 anos, pastor Carlos Alberto. 35 anos, 36, e você não ter o seu coração redimido. Igreja não redime ninguém. Ouçam-me, a igreja não lava as áreas mais sujas do seu coração. A igreja não expurga as taras que eu carrego em mim. A igreja não renova uma mente corrompida
por sentimentos, prazeres e pensamentos absolutamente mundanos. Esta é uma função única da cruz de Cristo, queridos. É o sangue de Jesus, é o Espírito de Deus, é Cristo em nós. Você pode conviver na igreja e muito pelo contrário, cauterizar o seu coração, de modo que nem você mais perceba o monstro que está sentado nesses bancos, onde Cristo nunca entrou. Vejam Geazi, ele tinha ganância, ele conviveu com aquele profeta, mas ele era ganancioso. Por alguma razão, Eliseu não quis aceitar os presentes. Não quis. A Bíblia não diz porquê, ele somente diz não era hora de aceitar presentes nenhum. Qual a razão? A Bíblia não descreve. Mas Geazi era ganancioso. Depois de ter convivido tanto com o profeta, Geazi não era só ganancioso, Geazi era mentiroso. Depois de conviver tantos anos com o profeta, Geazi, onde é que você foi, Geazi? Não, em lugar nenhum. Em lugar nenhum. Geazi, vamos pensar o texto um pouquinho? A cara mais lerda do mundo de Geazi, gente. Geazi, eu vi você saindo ali na... Não, não foi eu, aquilo foi uma impressão sua. Eliseu, você deve estar ficando meio velho já, está assim mais ou menos como o pastor dessa igreja. Aí você já começa a ver coisas que não existem, perceber coisas que não são realidade. Eu não, fiquei aqui o tempo todo. Geazi, você saiu e foi a algum lugar? Não. Ele não era só ganancioso e mentiroso. Ele tinha o seu coração absolutamente endurecido e sem nenhum temor a Deus. Porque imaginem, você hoje pode afrontar um líder religioso. Mas naquela época, gente, o negócio era diferente. E vocês viram. Ah, é, você não foi? Não, foi. Eu vi. Então agora você fica leproso. O cara, pá, ficou leproso. Lembram de Ananias e Safira? Quem foi que botou no coração de vocês mentir para o Espírito Santo de Deus? Então agora, ó, pum, morreu os dois. Um e o outro. O negócio naquela época era diferente. Esse camarada não tinha um mínimo de temor no coração. Ele não era só ganancioso e mentiroso. Ele tinha um coração duro como uma pedra. Porque ele não teve medo da mão de Deus sobre a vida dele. E você e eu corremos o mesmo risco. Ouçam-me, vocês e eu corremos o mesmo risco. A gente acha que mente e passa. A gente acha que burla e fica tudo bem. A gente acha que fizemos errado, mas ninguém percebeu, então vamos. E isso vai endurecendo o nosso coração a ponto de, num momento como esse, Deus fala com você e você mente para o próprio Deus, porque você perde o temor de Deus. Tempo de igreja, querido, não nos transforma. Caminhada cristã pode, inclusive, nos prejudicar. Nos prejudicar. Porque o pessoal que trabalha aqui, por exemplo, eles podem acostumar tanto com o trabalho, porque precisa acontecer, que eles percam a sensação de que Deus está aqui e o que Deus quer não são dedos que mexem botões, nem mãos que produzam nada, mas coração que o glorifique. Mas você que está aí nesse banco, pode passar tanto tempo na igreja e ouvir tanta mensagem que ela não toque mais, sensibilize a sua vida e, pelo contrário, esconda, faça uma camuflagem nas áreas mais negras e mais sujas da nossa vida. Como que vocês vão falar sobre plenitude do Espírito Santo? Celebrando esse aniversário, se você não tiver essa consciência. Como pastor, cada pastor Deus dá umas coisas interessantes. E eu nunca fui muito de ganhar presente como pastor. Não sei porquê, acho que Deus, lá no céu a gente vai perguntar, acho que Deus tem uma coisa comigo com esse negócio. Não, sem brincadeira, eu vejo amigo meu que fala assim, rapaz, ganhei, sei lá. Aí eu fico, e você? Já ganhou? Ah. Mas aconteceu algo comigo interessante um dia. Eu faço alguns trabalhos de assessoria financeira e empresarial, e eu ajudei um jovem empresário brasileiro, que ficou inclusive muito rico, e um dia ele me disse assim, pastor, vou te dar um presente, vou dar um presente para você e para Ana. Eu falei, opa, Deus, o senhor está mudando lá no céu, senhor, já era hora. E, gente, que presente, viu? Apresentasse. Ele falou assim, olha,
dia tal, vou comprar uma passagem para Cancún, e eu e a minha esposa vamos, e o senhor e a Ana é minha esposa. O senhor não vai gastar um centavo. Então é um presente meu para o senhor. Eu vou alugar uma limusine que vai esperar a gente no aeroporto. Nós vamos para um resort muito especial, 5 estrelas. Nada, nada, nada o senhor vai gastar. Falei, ô Jesus, esse tem meu nome escrito nesse presente. Aí Deus vem e liga o ventilador na minha farofa. Você sabe, eu algumas vezes na vida eu já ouvi a voz de Deus. Pois naquele dia eu ouvi de novo. Manuel, não. Hã? Hã? Não. Não o quê, senhor? Não. Mas não, qual que é o assunto que nós estamos falando que o senhor está negando? Não, não aceita. Senhor do céu, trabalhei de graça, não cobrei nada do cara, organizei a empresa dele, tudo, o cara ganhou centenas de milhares de dólares, um pouquinhozinho para mim, senhor. Não. Aí eu disse para ela, falei, ah, nós não vamos poder aceitar não, querida, minha esposa. Aí ela falou, não, ela não, por incrível que pareça, quando é Deus a coisa é diferente. Ela falou, não, tudo bem, se não é para aceitar, não vamos aceitar. Aí eu disse para o rapaz assim, e como é que eu ia dizer para o cara que eu não ia aceitar? Olha a afronta. Aí eu bolei uma sacada que era 80% verdade, 20%. Porque meus filhos, os dois, na época, estudavam e eu levava um para uma escola e a Ana para o outro. Era uma hora da nossa casa. Ah, tudo verdade. Qual que é os 20% de É porque se eu quisesse, eu arrumava alguém, não arrumava, não? Ô, gente, para passear no Caribe, você arruma alguém para qualquer coisa. Aí eu disse para ele, falei, meu irmão, não vou poder ir não, obrigado, olha, maravilhoso o presente, que coisa espetacular, nunca ganhei um presente desse, nunca mais depois ganhei também. É. Por quê, pastor? Eu falei, olha, a Sara e o Pedro não tem quem leva para a escola, não seja por isso, eu ponho meus dois motoristas para levar um e outro. Vocês acreditam? Desse jeito, dois motoristas meus, um para levar um e outro, e outra, manda uma empregada para ficar na sua casa com eles tomando conta. Aí eu disse, olha, não faça não, porque eu não posso ir. É uma longa história curta, nós somos amigos até hoje, graças a Deus. Mas eu até hoje Deus não me explicou por que não. E eu estou com esse negócio atravessado aqui, olha. Vou falar a verdade para vocês, atravessado na minha garganta. Senhor, por que não? Limousine X, no Caribe X. E Deus, vocês acreditam? Deus tem um bom humor lascado. Nunca me explicou. Nada. E aliás, às vezes eu falo assim, eu só estou ouvindo. Caladinho, silêncio. Ó. Queridos, tempo de igreja não muda o nosso coração. Comportamento aqui dentro não te transforma. Hoje de manhã. E eu não invoco dons especiais em culto nenhum, porque às vezes eu nem tenho, mas de vez em quando Deus fala comigo. E eu estou sentindo uma sensação desde a hora que... Quando eu preparei essa mensagem para vocês, e eu estava pensando ontem, todos os dias eu chegava no hotel à noite e pensava um pouquinho, mas Deus imprimia no meu coração isso que eu vou compartilhar com vocês. Eu tenho certeza absoluta, tem muita gente hoje aqui que precisa parar e reiniciar os últimos 100 metros da vida deles. E eu acho que nestes dois últimos pontos que eu vou te falar, esse que eu acabei de te ensinar agora, você precisa abrir essa área suja da sua vida, que não vai ser limpa por osmose. Você não entra por aquela porta e tem um aqui nesse lugar que tira isso. Não. Você tem que abrir essa porta e dizer, Senhor, tem misericórdia de mim, me perdoe, me transforma. Senhor, eu aprendi a conviver com o Senhor e guardar segredos da sua vida. Eu prego em lugares que eu descubro homens, pedófilos, servindo em igreja há anos. Mulheres que traem os seus maridos há anos. E que na hora do culto levantam a mão, dizem glória a Deus, ainda faz sapatinho de fogo. Chuta ele lá para o outro lado, já viram aquilo? Não. Várias vezes. Mas deixa eu terminar por causa do tempo nosso ali, queridos. Último. Qual é a maior característica que o filho de Deus deve ter?
Qual é a maior marca de quem quer terminar bem? Não é assim, eu construí um império. Não é eu ganhei presentes, porque Geazi ganhou, e ganhou mais do que o que ele pediu. Se vocês leram o texto, perceberam comigo, ele pediu 35, ganhou 70, o homem estava grato. Naamã estava muito agradecido de ter sido curado, ele pediu 35 e falou, leva 70. Vai, leva isso aí, eu estou feliz. Não é, qual é a maior marca de um homem e de uma mulher cristão? Ouçam-me, porque é contrário à proposta que nós vemos aí fora. A maior marca de alguém, seja um discípulo do pastor Carlos Alberto, seja um discípulo direto de Cristo, como eu estou dizendo para vocês, a maior marca não é a construção, não são os cargos, não é o dinheiro que ganhamos, é a fidelidade. Fidelidade deve ser a característica maior de quem deseja deixar um legado. Os seus filhos não vão amar Jesus porque viram a senhora ou o senhor indo para dezenas de reunião de oração. Eles não vão amar Jesus porque viram vocês caminhando para a igreja todos os dias. Não, eles vão amar Jesus se eles olharem na sua casa, nos seus olhos e dizer, eu tenho um pai e uma mãe fiel a Cristo. A sua vida será transformada nessa igreja, não por um convívio aqui comunitário apenas, mas acima de tudo isso, por fidelidade a Deus. E quando você tiver que dizer não para alguma coisa, você vai dizer por fidelidade a Deus. Por fidelidade ao seu líder. A maior honra que um homem pode ter é ouvir de alguém a quem ele serviu: este foi fiel a mim. Legado a gente deixa através de fidelidade. Geazi, você não deve, não devia ter recebido nada deste homem. Ele devia ter sido fiel ao seu líder, ao seu mestre. Há momentos, queridos, na vida, que nós precisamos dizer e entender para Deus: Senhor, eu não entendo nada, mas se o Senhor está dizendo, é assim. Fidelidade a Deus. Fidelidade de Deus contraria a racionalização nossa da compreensão que nós temos da vida. Fidelidade a Deus, ela contraria a percepção que nós temos sobre o uso do nosso dinheiro, da nossa sexualidade, do nosso convívio familiar, do nosso convívio eclesiástico, aqui na igreja. E você e eu somos tão pecadores, que quando nós somos assediados por esse desejo pecaminoso de fazer o que é contrário a Deus, nós entramos num processo de diálogo com a gente mesmo, racionalizando e dizendo, ah não, mas é porque Deus não sabe bem. Veja o que Geazi disse: meu senhor não sabe bem o que ele fez. Veja, ele conversou com ele mesmo. Ele disse assim: meu senhor fez tanto bem para esse homem Naamã, que é tão rico, o que custa eu receber um pouquinho? Meu senhor fez o bem para Naamã, o que há de errado se eu pedir alguma coisa para ele? A marca maior de quem quer terminar bem na vida é fidelidade. Vai aparecer um homem mais interessante que esse aí da senhora. Uma mulher uma vez... Gente, mulher é um bicho interessante demais, não é? Demais. Vocês já viram? Vocês já viram mulher ir ao banheiro? Restaurante. Tem seis mulheres sentadas, três casais sentados na mesa. Uma mulher levanta, a outra fala assim para ela: onde você vai? Vou ao banheiro. Vamos? Aí as outras levantam tudo e vão ao banheiro. É um projeto coletivo ir ao banheiro. Pensa num homem chamando o outro para ir no banheiro com ele. Você fala, vira homem, rapaz. Vira homem. Mulher é um bicho diferente. Demais. Agora veja. Você jurou fidelidade a essa mulher. Por que fidelidade é a marca do legado? Pode aparecer uma mais bonita, mais interessante, mais atraente. A marca não deve ser assim: eu dei a ela uma casa bonita, um carro bonito, dinheiro na conta bancária. A marca deve ser: eu prometi ser fiel. E mulher ao homem, a marca de quem termina bem, o maior legado é fidelidade. Eu já olhei para os meus dois filhos, Sara e Pedro, diversas vezes. A Sara tem 25 anos, o Pedro tem 17. Diz: filho, uma coisa você pode ter certeza, o que depender do papai,
Eu vou derramar a última gota de sangue, mas eu quero ser fiel a Deus, à sua mãe e a vocês. Eu já disse para a minha igreja, irmãos, antes que vocês se envergonhem de mim, eu oro a Deus para que me dê a percepção da hora de sair, porque eu quero terminar o meu ministério fiel a Deus. Eu olho para os meus amigos e digo, Deus me perdoe, Deus me livre de quebrar e de ser infiel à amizade que você me dedicou. A marca de quem termina bem os últimos 100 metros é a fidelidade. Geazi tinha que ter dito para Naamã, independente do quanto dinheiro você me der, fama, fortuna, reconhecimento. O meu líder disse que não. Vai uma palavra agora para os líderes e eu vou terminar. Vocês estão comemorando 36 anos dessa igreja. É normal que um líder tenha discípulos. A maior marca de um discípulo é fidelidade. Quando você não entende, quando não faz o menor sentido para você, fidelidade ao seu líder, ao seu pastor. Quando você da igreja não entender as ações pastorais dele, fidelidade. Mas acima de tudo, fidelidade a Deus. Mesmo quando você não entender absolutamente nada, diga para Deus, Senhor, eu quero apenas ser fiel. Amém.